Basicamente, o meu setor, que é o setor de viagens, foi o primeiro a ser atingido e vai ser o último a sair. Mas a gente tem que levar na boa, né? Não tem outra opção, a opção é essa, tem que ir em frente. O que está acontecendo é um jogo de montar o mundo de uma maneira que a gente possa ir para os lugares, mas tem que chegar nos lugares. Então você pode ir para o Caribe, você só não chega no Caribe. Se você tiver um avião particular, você chega. Mas, pô, é assim, 0,0001% das pessoas que têm avião particular, aí sim, podem. Aí eu posso fazer viagens extraordinárias. É bem, Ah, bem direito. é? Agora, cada lugar que você vai, você está falando do Dubai, por exemplo, você tem que fazer o PCR aqui, e aí se chegar lá, eles quiserem, eles fazem o PCR na hora. Se você tiver uma. Olhou para você, você está com o olho vermelho. Você viajou 15 horas, chegou lá com o olho vermelho. Aí ele falou: ah, você está com o olho vermelho. Aí vê a temperatura. Ah, aqui a temperatura é um pouco quente. Por quê? 57 graus lá fora, você botou a temperatura, você está meio. Mesmo no ar-condicionado, você ficou meio quente. Suspeita de Covid. Eles botam você em quarentena em Dubai, só que eles pagam tudo. Pagam hotel, pagam hospedagem. É, passam 2 dias só. Hoje a gente vai falar de viagem. Todo mundo quer viajar, né? Tá todo mundo morto de vontade de viajar. E os viajantes de sempre estão desesperados porque vão da sala para a cozinha, da cozinha para a sala. No máximo, de uma casa para outra. Então a gente vai conversar com Henrique Jaimovic, que é de uma agência chamada Plantel, uma agência que tem uma tradição, que começou com a mãe dele, uma tradição de levar para Paris e para os grandes centros da moda as equipes de jornalistas e de estilistas para conhecer os grandes salões. Quando ninguém pensava nisso, a Vilma pensava nisso. Vilma Joaquim, a mãe do Henrique Jaimovic, Vilma Joaquim Jaimovic, claro, mãe do Henrique Jaimovic, que tem a agência Plantel. Henrique começou lá como guia de turismo, garoto ainda, e hoje comanda essa agência que viaja o mundo inteiro. E nesse momento, para um brasileiro viajar é muito complicado, porque para onde que o brasileiro pode ir? A gente sempre pensa naquele circuito Elizabeth Arden, né? Então é complicado. A gente pode fazer o circuito Elizabeth Arden nesse momento? Acho que não. Acho que Londres tem que ficar de quarentena, né? 14 dias. Nova York também não pode ir. Paris, acho que tem suas restrições. Enfim, a gente hoje vai tirar dúvidas, vai poder saber do Henrique quais são os lugares que o brasileiro pode ir. Tudo bem? Tudo bem, e você? Muito Eu bom, estava no trabalha com. computador e no telefone ao mesmo tempo. A Plantel tem quantos anos, Henrique, sua agência? 38, 40 quase agora, 39. Praticamente 39 anos. Começou com a A sua nossa ideia. mãe fazendo. A mãe do Henrique era uma figura maravilhosa, alegre, comunicativa, feliz. E ela inventou esse grupo de, né, de levar grupos de moda para Europa, Ela para os e o grandes salões, Kaufman. antes de todo mundo, ninguém falava em frequentar salões, né, de moda. Não era como Não. hoje. Não, era ela e o Kaufman que levavam os grupos de moda, não sei o quê. E aí eu ia como guia, naquela época. Fiquei como guia, né? Eu adorava ser guia, pô. Fui guia há muito tempo, 6 anos. E aí no meio desse negócio todo, apareceu uma agência venda, que era o doutor Amaral Neto. Aí ela falou: quem entrar? Eu falei: então vamos, né? Aí peguei todo o dinheiro que eu tinha, que era, sei lá. Peguei, juntei tudo, botei lá, entramos, era uma saletinha pequenininha, com uma mulher, um telex. E eu falei: isso é uma agência? Aí foi, o resto é história. O resto a gente foi indo, e o resto é vida, né? A gente O resto é vai. trabalho, né? Muito O resto é trabalho. trabalho, muito trabalho. E aí a Muito gente passa trabalho. por milhões de crises e passa por depósito compulsório, não sei se você se lembra. Do depósito compulsório, Nossa, a gente lembro, depósito compulsório. passar depósito E relembra compulsório. isso, que muita gente não vai saber o que que era. A Não, gente pagava um depósito para viajar, é isso? pagava US$ 1.000 no início, depois US$ 1.500 no início, depois no outro negócio, para poder sair do país. Que a gente ia receber isso no futuro, que
nunca mais Que recebeu. nunca chegou, né? O futuro ainda está para ele. Que governo era esse, Henrique? Você lembra? Era 70, a gente está falando de 77. Ainda eram os militares, eu acho, né? Vou pesquisar aqui. Também tem que julgar isso aí. Também não tenho, anda. Porque fora isso, a quantidade de coisa que aconteceu, aconteceu. Collor, que tiraram Zélia Cardoso de Mello, aí ninguém tinha dinheiro para viajar. Depois Nossa, é verdade, ela caçou tudo. teve a Era o crise na Geisel, Europa. 77 era o Geisel, não era Geisel. Geisel? Isso mesmo. Depois teve a crise na Europa, depois teve as torres em Nova York, que ninguém viajava para Nova York, que ninguém entrava em avião. Teve o H1N1 em Hong Kong, que ninguém entrava em avião. Quer dizer, a E gente está agora indo. estamos aí nesse Covid que também ninguém quer entrar em avião. Não, mas o Covid aí pegou o mundo inteiro, né? Agora é todo mundo. Agora é todo Porque, mundo, é. Não, e tem mas. umas coisas inteiramente alucinadas. Por exemplo, Fernando de Noronha só pode entrar se você já teve Covid. Quem já Não é teve Covid. engraçado Mas isso? isso não é xenofobia? Sabe que eu fiquei meio assim, tipo, meu Deus do céu, parece um campo de concentração. Sabe? Eu fiquei chocado com essa história. Eu também acho um absurdo isso. O meu médico, que é o Sérgio, que eu faço ginástica de coração, ele falou: Henrique, eu quero ir para Fernando de Noronha. Eu falei: ah, só se vocês. Eu já tive Covid, eu quero ir para Fernando de Noronha. Ele está lá hoje, é aniversário dele, foi agora, anteontem. Ele está em Fernando de Noronha por uma semana. Ele falou: Fernando de Noronha está vazio, eu estou sozinho nessa ilha quase, pouca gente por aqui. Nunca vi a ilha assim, nem na época que eu ia no início. Antes da gente, quando eu comecei a entrei aqui para chamar, para esperar você entrar, para a gente começar essa live, alguém pediu para eu entrevistar o Zé Maria, que é o dono daquela pousada lá em Fernando de Noronha. Eu confesso que eu nem Lógico, é isso. conheço, mas eu já me disseram que as pessoas que trabalham com turismo, que trabalham na ilha, que é restaurante, hotel, pousada e tal, estão indignados, porque não tem movimento. Exatamente o que te relatou o Sérgio, seu médico. A primeira vez que eu fui a Fernando de Noronha, o Zé Maria morava na casa, tinha três quartos, a casa dele tinha três quartos, ele alugava os dois. E quando tinha mais um hóspede, ele saía do quarto, ia para o barraco atrás, dormia e a gente pegava o quarto dele. Jura? Isso Juro? tem 100 anos, tem 30 É, no anos. início, abriu ainda, depois teve a casa Aí foram abrindo pousadas, né? Aí abriu a Maravilha depois disso. Mas Fernando de Noronha é um sonho, só que É é um lugar. lindo. É uma delícia. Mas tá, assim, você pode ir para lá, se você tiver Covid, se você já tiver tido Covid, É um você pode prêmio, né? entrar. Se você teve Covid e sobreviveu, você pode ir a Fernando de Noronha. Eu É fiquei com muito medo de alguns louco isso. lugares dessa moda pegar, e aí você tem que ter uma carteirinha de Covid. Já tive Covid, posso entrar, não sei o quê. Aí eu falei, gente, isso vai criar um mercado paralelo de carteirinhas, você já tem Covidentas, e aí. Acontece Não, esse mas negócio parece que é maluco. só lá que teve essa ideia, Só. né? Não Eu não conheço rendeu, nenhum não, outro né? lugar. Não. Agora, Henrique, se uma pessoa hoje quiser viajar, não tiver problema nenhum de dinheiro, de desemprego, de medo de perder nada, zero problema de dinheiro. Pessoa rica, a pessoa levanta de manhã e fala: vou viajar. Para onde pode ir um brasileiro? Você sabe que tem 44 países abertos. 44. Ontem eu até te mandei outro negócio, falei, tem 42 países, Lembro. hoje tem 44. Entrou Opa, Marrocos. está É melhorando, está verdade. melhorando. Mas, assim, é lógico que tem países que você entra, por exemplo, você pode ir para Londres. Você faz um Rio-Londres direto. Só que você chega em Londres, você tem que ficar 14 dias dentro do hotel. Calma, mas tem uma coisa. Eles te ligam duas vezes por dia, às vezes. Eles te rastreiam pelo GPS. Então, se você é pego no meio da rua, eles te cobram uma multa de £1.000 na hora, que dá 7 mil reais, sei lá quanto. E se você é pego pela segunda vez, você é deportado. Então, Caramba. isso é Londres, tá? O resto da Europa inteira está fechado. Quer dizer, se você quiser ir para Paris, você tem que ter passaporte francês ou morar lá, essas coisas. Você não, não, cada um dos lugares tem esse tipo. Portugal, etc, etc. Na A Europa não Portugal tem mais também não nada. pode ir, né? Não. Eu soube Só que português. uma amiga minha, que você talvez conheça, mas eu nem vou falar o nome para não ficar chato para ela, foi com o marido. Compraram passagem e foram. Ela tem casa lá, tem cidadania, ou faz imposto de renda lá, enfim, ela tem alguma coisa ligada
a vida financeira dela lá. Ele não. E chegou no aeroporto, ele não pôde embarcar. Ela teve que Não embarcar pode, não sozinha. pode. E você tem que ter você tem que fazer o PCR. Na verdade, você faz o PCR, que é o exame de Covid, até 72 horas antes. Se você chegar no aeroporto e tiver 73 horas, você também não embarca. É verdade, você tem que ter lá até 72 horas. Então, você embarca, aquele negócio eles te deixam embarcar, mas fora isso, não embarca. Para um monte de lugares, não é só lá. Agora, Europa, assim, a Croácia está aberta. Você pode ir para a Croácia, mas aí você tem que fazer uma conexão. Você pode fazer uma conexão em Londres ou em Amsterdã. Tudo bem, você chega na Croácia. E aí sai da Ah, Croácia você para lá. pode Só que não. parar no aeroporto de a conexão sem que descer de um avião e entrar no outro, não é isso? Você É, pode fazer isso isso assim. no aeroporto de Londres sem perigo? Você pode fazer isso no aeroporto de Londres, só que nunca tem voo de conexão. Então você não pode. Pode, mas não pode. Pode, mas não pode. É igual É. É. os Estados Unidos. Estados Unidos também, todo mundo falou, ah, o Trump liberou. Não liberou nada. Não, não liberou mesmo. Mas quando ele botou essa coisa, ele liberou os aeroportos. Existe uma maneira de entrar nos Estados Unidos legal, com visto B1, B2, normal. Você pega um avião, você falou que você é pessoa rica, pega o um avião, vai para o México está aberto, você pode ir à vontade, entra sem problema. Tem um voo São Paulo-México direto, tudo bem. Você vai para o México, passa 14 dias no México. Que é a quarentena, e entra nos Estados Unidos normalmente como turista. Vários, vários, quer dizer, são 14 dias de México. E o México, você tem assim, não é ruim, não. Você pode fazer Não, uma não, eu vi o boa. México, é muito divertido o México. Então, você vai. Olha, você pode ir para Cancún, para Tulum. Cancún tem um hotel chamado Izuque, que é um espetáculo, perto ali. Parece um Amã dessa vida, super bonito, legal. Tulum, você tem um hotelzinho chamado Bitulum, que é ótimo, tem o Essência. Tem alguns hotéis bem interessantes. Não dá para passar 14 dias, mas você pode passar, sei lá, 5 dias ali. Aí pega um avião, vai para Los Cabos, do outro lado, e fica no Las Ventanas. Las Ventanas é um hotel de Eu sonho. Eu tô falando, você falou que a pessoa não tem problema de dinheiro, né? Então, fiquei no Las vambora. Ventanas, Eu convidado por um adorei, cara. casal amigo meu. Meu Deus, que Você comeu espetáculo! ceviche? Você comeu ceviche naquela. Tem uma coisa. Ai, que maravilha aquilo. É uma coisa aquele hotel. É. Nossa, é bárbaro, bárbaro. Então você pode fazer outro, pá, depois vai para a cidade do México, né? Fica lá no Four Seasons, no Ritz-Carlton, alguma Também foi coisa assim. divertidíssimo. É muito bom. Né? Você Tem o vai para museu. casa de Frida Kahlo, casa de não sei quem, E casa de não esse, sei quem, tem um a monte de museu coisa. não sei o quê, come muito bem, muito guacamole. Pronto, você faz uma viagem maravilhosa no México, aí quando você. 14 dias de México, aí Cansou você do vai para os Estados México. Unidos. Passa 3 dias em Miami e volta. Não, aí você pode E entrar quem, nos por Estados Unidos exemplo, como uma outro. pessoa que tem apartamento em Nova York, mas não tem cidadania nem green card, ela tem só o apartamento, a propriedade. Ela está Não enquadrada do entra. mesmo jeito, não pode ir. Não entra. Tem alguns vistos que entram, mas são vistos muito, muito específicos. A1, A2. São vistos que a gente nem sabe aqui como é que eles são. Assim. São Visto vistos que não são diplomático, comuns. né? Deve ser. Visto diplomático, visto de trabalho específico. Mas é só isso. Agora, entrar nos Estados Porque os Unidos direto. jornalistas que forem do Brasil, se forem, cobrir a eleição americana, eu acho que não vão, porque tem correspondente lá. Mas digamos que alguma empresa esteja bem e Com queira visto de mandar contrato de alguém. trabalho. Aí, visto de Existe um contrato de visto de trabalho, contrato. poderia. Alguns só, não são todos. Então, é muito específico mesmo, essa parte. E isso junta com o fato do consulado aqui estar fechado. E aí você manda uma mensagem e eles. Não, virou uma piada. Basicamente, o meu setor, que é o setor de viagens, foi o primeiro a ser atingido e vai ser o último a sair. Mas a gente tem que levar na boa, né? Não tem outra opção, a opção é essa, tem que ir em frente. E achar, vai abrir a África do Sul, dia 1º de outubro, agora. Opa! Só não tem Southern Airways, quer dizer, você vai ter que chegar na África do Sul, sei lá, via Europa, via algum lugar, conexão, ou a Latam, que tinha um voo. Eu não sei se eles vão voltar com voos também, porque os voos todos. O que está acontecendo é um jogo de montar o mundo de uma maneira que a gente possa ir para os lugares, mas tem que chegar nos lugares. Então você pode ir para o Caribe, você só não chega no Caribe. Se você tiver um avião particular, você chega. Mas, bom, é assim.
0,0001% das pessoas que têm avião particular, aí sim, podem, aí eu posso fazer viagens extraordinárias. Para pessoas normais como nós, a gente pode ir para o México, pegar um avião direto, a gente pode ir para o Equador. O Equador é legal. Você vai para Galápagos. É legal, está aberto. Eles estão abrindo agora a Colômbia. Dubai. Dubai, então, você pode ir para Dubai, exatamente. Você faz o Dubai está aberto. Ah, sim, outra E coisa, como é que cada você vai para lugar. Dubai? Por exemplo, eu estou em São Paulo, eu pego um avião São aqui Paulo, em Dubai direto. Guarulhos e chego em Dubai, é isso? Direto, Emirates. A Emirates tem um voo direto, Emirates. maravilhosa. Agora, Maravilhosa. cada lugar Eu nunca tem. viajei de Emirates, só sei que é maravilhosa. Mas você já Você vai viajou e viajar. sabe, né? Sei mesmo, adoro. É Adorei. maravilhosa mesmo. É É maravilhosa mesmo. espetacular. Espetacular. E qualquer das classes, quer dizer, a executiva é sensacional, a primeira é fora do Nossa. normal, a própria econômica é muito boa. É mais espaçosa, tem televisão. É bem legal. É bem direito. Ah, é? Agora, cada lugar que você vai, você está falando do Dubai, por exemplo, você tem que fazer o PCR aqui. E aí, se chegar lá, eles quiserem, eles fazem o PCR na hora. Se você tiver uma. Olhou para você, você está com o olho vermelho. Você viajou 15 horas, chegou lá com o olho vermelho. Aí ele falou: ah, você está com o olho vermelho. Aí vê a temperatura. Ah, que temperatura? Um pouco quente. Por quê? 57 graus lá fora, você botou a temperatura, você está meio. Mesmo no ar-condicionado, você ficou meio quente. Suspeita de Covid. Eles botam você em quarentena em Dubai, só que eles pagam tudo. Paga hotel, paga hospedagem. Mas são 2 dias só. Até sair o teste Covid. Ah, tá. Se o teste Covid der negativo, você está liberado. Se o Liberado. teste Covid der positivo, você tem 14 dias para ficar em Dubai. Tem que ficar. E aí você tem que pagar. O que eles dizem é que eles pagam, mas eu não vi nenhuma vez acontecer isso, por enquanto. Aí você vai ficar em Dubai um tempinho, você vai para Abu Dhabi, para ir ao Louvre, etc. e tal. Aí você vai fazer de novo o teste de Covid em Abu Dhabi. E agora Abu Dhabi está lançando as novas regras. Cada dia é uma coisa nova. Quer dizer, cada dia é assim, o agente de viagem se transformou num Google com um pouquinho de alma, sabe? Você fala, Henrique, eu posso entrar na Albânia, entrando pela Sérvia, passando. Aí eu falo, peraí, tem que procurar. Mas de Dubai, você vai para Maldivas. Porque Maldivas é um espetáculo. Aí você chega em Maldivas, faz de novo o teste para entrada, passa uns 5 dias em Maldivas. É uma maravilha, Maldivas. Na verdade, está aí uma boa viagem para a gente fazer. Vamos para Dubai, uns diazinhos em Dubai, vamos até Sou Abu louca para ir a Dhabi. Dubai. E aí vamos até Maldivas, passar uns 5 dias. Tem os hotéis das Maldivas, algumas coisas espetaculares. Assim, os Four Seasons de lá, tem Ruva Fei Fuji, tem alguns hotéis são lindos. Six Senses, tem um bárbaro, são bárbaros os hotéis. Cada ilhazinha é um hotel. Bom, aí vamos lá. Onde é que a gente já está? A gente está nas Maldivas. Abriu Camboja. Mas aí como é que você chega no Camboja? Você tem que chegar no Camboja por Dubai. Só que na chegada no Camboja, você tem que fazer o testezinho e aí você tem que fazer a quarentena. Então, em alguns lugares, a quarentena é obrigatória. Você vai fazer o quê 14 dias no Camboja? Quer dizer, vai cortar os custos. Não Hotel. tem. Não tem, não dá para fazer. Eu fiz até uma lista aqui, peguei África do Sul, não sei o quê, não sei o quê, e aí, quando eu cheguei, eu fiquei cansado de ver, porque eu falei, são 44 países. Só que dos 44 países, a maioria você não consegue chegar, quer dizer, você até consegue, alguns muito bons, mas os que você consegue chegar, você tem que seguir o que eles falam, assim, PCR, várias coisas que a gente está usando. Então, o agente de viagens, que eu acho que é a agência, ela está servindo como uma fonte de informação, a gente tem que estudar todo dia. Todo dia. Os consultores na agência eles estão ficando loucos, porque a gente faz curso todo dia, e aí. E tem gente que é fissurado em viagem, né? Tem. Assim, graças a Deus. Graças a Deus, porque se não fosse, ia ser pior. Pelo menos essas pessoas continuando fissuradas, quando isso acabar, vão te dar um retorno, né? Porque não é possível. Não, porque é uma situação muito delicada, porque muita gente deve ter cancelado voos, né? Nossa, nossa, teve eventos inteiros. Uma empresa que estava com
sei lá, 50 pessoas viajando em abril para uma conferência que teve que cancelou tudo. É, lógico, né? Tudo, o mundo parou. O mundo É, parou. claro. Mas vai voltar, né? Eu até te mandei uma foto. Você viu essa foto de Paris, da pessoa com a Torre Eiffel atrás com uma máscara? Vi, tá É aqui, ó. tão. É muito louco, né? Porque eles dizem assim, ah, esse é o novo normal. Mas é que dá uma coisa na gente, não é Como isso? novo, normal, é terrível, parece um terrorista, né? Horrível. Não é? A pessoa de máscara já assusta a gente, né? Muito, muito. É uma coisa. Eu via do Muro das Lamentações também, não é? No Muro das Lamentações. Essa eu achei linda, porque hoje É porque hoje é Rosh Shana Hashanah, né? Tová, né? É, aí a gente dá Roxana, Roxana Tová, se eu Rosh Hashanah, a fosse gente dá falar para Shana você, Tová. porque é Roxana. É o meu editor, Gustavo, ele trabalha aqui no Centro de Cabala. E aí ontem ele foi para lá, para o Centro de Cabala, e me explicou tudo. Aí eu perguntei para ele um monte de coisa. Aí falei, então como é que eu falo Feliz Ano Novo para você? Ele, Shana Tová, aí eu Shana esperei. Tová. Aí hoje eu vi no Instagram dele uma maçã cheia de mel. Aí eu falei para ele, não vai comer demais, que não vai conseguir trabalhar segunda-feira. É um ano doce. A gente fala para a Não, pessoa porque ter um vai ano até doce. domingo, né? A Esse ano gente fala vai para a até pessoa dar um domingo. ano. O ano tem que ser doce. É. Então, Olha pão como de a mel. gente está precisando desse ano doce, Muito, né? muito. Não, e o engraçado, você sabe que eu sou metade libanês, metade judeu. É, o Henrique é um Então, tipo maravilhoso. eu sou um pouco de tudo. Então, Henrique Joaquim Joaimovic. isso. Você sabe. Claro que eu sei. Também, né? Olha aqui, para onde é que a gente vai? Vamos, E vem aí comigo. você faz o quê? Você segue as duas. Eu, Você não, eu cumpre o sou. Natal e cumpre o Eu, Roxaná? Como? tudo que é coisa interessante, eu faço. Eu vou falar uma coisa horrível, mas é uma brincadeira, tá? Porque assim, eu sou 50% libanês, árabe, maronita, 50% judeu, 100% ateu, graças a Deus. Eu fui Eu, em falar. comum com você, só tenho 50% maronita. Ah, Porque então, eu sou lindo. aquele tipo beata, gosto, acredito em Deus, mas Minha mãe beata, pô, minha irmã adora. Pô. Mas cada um, né? Eu fui falar isso num cada um curso é de. cada um. Não, Eu estou vamos fazendo tocando curso com a. barco, moda mascarada, vamos lá, compramos máscara. Aqui, olha a máscara que eu tenho aqui, que me mandaram, os libaneses de São Paulo me mandaram. Ai, que legal. Eu adorei o Líbano. Eu fui para o Líbano com a minha família inteira. No Ah, é ano uma passado. delícia. Gente, eu fui ao Foi? Líbano, Henrique. Ai, Eu sou apaixonada pelo maravilhoso. Líbano. Maravilhoso. Maravilhoso. Beirute é um espetáculo. Um espetáculo. E eu fui Deus. com a minha família inteira, assim. Meu tio de 82 anos, que nunca Meu tinha ido ao Líbano. E a gente Deus. Ai. foi procurar a família, né? A gente foi procurar as raízes. E a minha família, a parte da minha família é Lahoud. Lahoud é a minha avó. Lahoud ou Joaquim Joaimovich. E aí, Lahoud ou Joaquim. E aí o que acontece? O meu tio, que é Lahoud, a gente foi procurar quem era em Amchit, a família, chegou lá, não estava achando, de repente a gente viu num muro assim, uma placa escrito Lahoud. Aí a gente, vamos tirar foto. Aí nós oito, né? Minha sobrinha, minha prima, todo mundo tirando foto na placa. Aí abre uma porta, um cara vira e fala assim: o que está acontecendo? Aí falou em árabe, depois falou em francês. Falou, o que está acontecendo? A gente falou, não, é que a gente é Lahoud, a gente está tirando a placa com o nosso nome. Aí ele falou, não, não, Lahoud sou eu. Aí eu falei, não, não, nós somos Lahoud. Ele falou, quem são vocês? Aí a gente falou, aí ele falou, meu nome é Antoine Lahoud, que era meu primo. Não, primo mesmo. Aí ele falou, vocês vão conhecer a casa da sua avó, porque minha avó saiu do Líbano para casar com meu avô, aqui é uma confusão louca. É, E aí a aquelas gente foi coisas. ver achou a família inteira. É muito legal. Jura? E você conheceu todo mundo e foi bárbaro, então. Bárbaro, bárbaro. Agora eu vou fazer a segunda parte da viagem, que eu vou para a Rússia para ver a minha família, as minhas raízes judaicas, né? Lógico. Só que eu não sei, eu vou ter que entender a caligrafia. Bom, eu não sei como é que eu vou achar Jaimovic, porque a gente não sabe como é que veio o nome para o Brasil, né? Pode ser Yarnovich, pode ser É. Shaimovich. É de dar, não. Nossa, vai Bom, ter que mas fazer aí. uma pesquisa, porque o meu Nagli, no Líbano, parece que teria um H. Eu vi umas placas assim, Narle e tal, e sempre a minha avó falava Narle, mas a gente achava que era loucura dela, entendeu? Só que os árabes, ao contrário dos judeus, eles, pelo menos em Minas Gerais,
eles não tinham assim uma cultura de preservar, de explicar e tal. Aqui em São Paulo eles têm mais. A colônia libanesa em São Paulo é mais detalhada e tal. Na minha A família a colônia gente sabe muito libanesa. pouco. É, do nosso lado, como a gente é maronita também, É, eu sou maronita porque eu fui à missa maronita em Juiz de Fora, de onde eu venho, tem missa maronita. isso é Olha, impressionante. É e mesquita, espetacular. porque Juiz de Fora é uma cidade muito especial. Tem uma Juiz de Fora, mesquita e nossa, tem que missa coisa linda. maronita. É mole? Adorei isso. Adorei. Mas esse negócio, eu estou imaginando o Juiz de Fora com maronitas e mesquitas e etc. O mundo está espetáculo, porque a gente está aqui. Eu estou fazendo um curso com uma menina chamada Monique Benoliel, sabe quem é? A Monique Monique Benoliel, claro, que é mãe da. Ela é uma mulher de buffet. Não, é parecida, é prima, alguma coisa. Mas a Monique é Sorachevsky, o sobrenome dela. A da Sorachevsky Sura. Goukal. Aquela atriz Sura, não Não, Renata, pô. Renata Sorraia, Renata é não? A Sorachevsky. Renata Sorra, é É verdade. Renata Sorachevsky, Sorra é ela é prima da Sorachevsky. Renata. Isso. É, mas é só para uma coisa. E ela dá aula sobre Palestina, Israel, Império Otomano. Tem que fazer cursos, né? Então estou aprendendo e Ah, tem que lendo. fazer Irã, curso, porque é muito curdos. complicado. Ah, mas é maravilhoso. Aí os curdos, que são 30 milhões de curdos no mundo, que não tem uma pátria. Então você vai estudando e você vai entendendo o mundo de uma maneira que eu agora, assim, minha próxima viagem com pessoas que eu quero viajar é para o Irã. Quero ir para o Irã, de qualquer jeito. E no Irã, Nossa. você mesmo sendo com sobrenome judeu, você pode entrar. É incrível. Ah, é? São lugares que você tem que ir também. Eu tenho São que ir lugares novos. mesmo. O Quem mundo dera eu que tinha. pudesse viajar. Você Não. viaja sem parar, mesmo antes dessa. Antes da pandemia pandemônica, você estava onde? Você devia estar viajando. Tava. Eu fui para a Turquia, que eu adoro. Aliás, a Turquia está aberta. Olha só, a Turquia é um dos lugares mais interessantes para se visitar por agora, porque você vai para Istambul, depois você vai para Bodrum. Bodrum tem um hotel, um mandarim em Bodrum, que é espetacular. Tem umas casinhas assim, é todo mundo separado. Depois eu vou explicar como é que é o esquema de hotel, porque viajar agora, quer dizer, só para antes de falar da minha viagem, viajar agora, o que nos preocupa? Segurança, né? Segurança, a nossa segurança pessoal, as pessoas estão com a gente, o que que vai acontecer, o avião. Então, desde o avião até o hotel, existem uns protocolos novos que têm que ser seguidos. E não só para viagem, não só para o país, mas você pessoalmente também. Então, dependendo de quem for, eu até li uma outro dia desse que tem três tipos de viajante: o viajante apavorado, o viajante que não está nem aí, e o viajante que nem um nem outro, que não é apavorado, mas não está nem aí. Então, assim, cada um sabe se vai querer viajar ou não. O apavorado normalmente não vai viajar. O que não está nem aí vai viajar E mesmo. não tá nem aí. Não está nem aí, mas aí ele tem que se preocupar com os outros, pelo amor de Deus. E nós, quer dizer, que eu espero que sejamos nós. Eu não sou apavorado, nem sou nem aí, nem aí. E um que não é nenhum nem outro, a gente vai ver os protocolos, ver se vale a pena, seguir a intuição. A gente segue a intuição e Eu pronto, tô na vai. linha dos apavorados, porque o que me estão me contando é que os voos, por exemplo, uma amiga minha veio de João Pessoa. João Pessoa, Brasília, tinha regras. Uma poltrona ocupada, outra não, assim, outra não, estava tudo direito, já álcool gel, bababá. Quando chegou em Brasília, lotou o voo, ela ia para o Rio. João Pessoa, Brasília, Rio. Mas De aí, Brasília para o Rio, estava assim, ó, duro de gente, não tinha álcool gel, não tinha nada, era uma mas loucura. gente, olha, se você sair aqui no Leblon, você desce aqui às 2h30 da manhã de ontem. Você vai ver um voo desse que é lotadinho, tem um do lado do outro aqui, todo mundo. Isso é uma coisa cultural, eu acho que é uma coisa muito louca, porque as pessoas botaram na cabeça que acabou a pandemia, ou que não existiu, ou alguma coisa do gênero, então na rua. Mas, de novo, é de cada um, sabe? Assim, eu acho que se a pessoa tiver a consciência. Nós somos grupo de risco, você e Eu eu sou também. grupo de risco. Não, eu também, lógico, a gente tem idade, a gente tem coisas pré-existentes, tem um monte de coisas. Então, É, eu não tem vou ficar jeito, tem que disposto. cuidar mais, tem que cuidar E mais. eu não vou expor as pessoas que me são caras.
Entendeu? Então, eu realmente uso máscara, eu realmente boto alquinho na mão, eu realmente limpo meu pezinho, etc e tal. Chato pra cacete. Num abraço, num beijo, É etc um e tal. porre, mas eu também faço isso. Mas Tudo pronto, direito. e tô bem. E Mas você está tô na boa. viajando de avião? Agora não. Eu estou louca para Agora. ir ao Rio, mas eu não consigo ir, não consigo nem ir à feira aqui na minha esquina, que eu tenho que dar Então, 30 passos ou continua 40 e eu não seguindo assim. vou. É. Eu Assim eu sou debaixo de não álcool. vou te convencer de nada. Você tem que seguir exatamente o que você se sente confortável. E acho que em viagens é a mesma coisa. Você perguntou onde é que eu estava antes. Antes da pandemia, eu viajei sem parar. Dezembro, janeiro, E fevereiro, você viajei. viaja sem parar há anos. É meu Mas viajei sonho e mesmo. consumo. Estava É, viajando o sem Henrique parar. é aquela pessoa que você pode viajar com ele. Eu já tive esse prazer, graças a Deus. É, ele fala inglês impecável, francês impecável, tudo impecável. Então, ele é um alívio, porque eu sou uma burra para línguas. Burra, burra, burra. E é verdade, porque eu fiz milhões de coisas, cultura, não sei o quê, cultura, não adiantou nada. Eu sou péssima. E o Henrique é ótimo, e ele viaja bem, e ele viaja o tempo todo. Eu acho genial isso em você. E é muito generoso o jeito que você viaja. E eu gosto de viajar. Eu acho que faz parte, assim, Gosta, quer tem o dizer, maior você prazer sabe, mesmo. Você estava onde? Estava onde? Conta. então, eu fui para a Turquia, fui para Istambul, Ah, com eu a sou Luciana, louca uma para amiga ir minha, para a Turquia. espetacular. E aí foi uma viagem, assim, deliciosa. Eu fui para a Polônia, eu fui para Viena. Em Viena, eu fui ver a Madame Butterfly num teatro lotado, mas lotado. Assim, eu estou falando em março, isso, tá? Lotado, e do meu lado sentou uma chinesa. A única chinesa do teatro era a Você chinesa estava do seu lado. do meu lado. Aí todo mundo falou: não, tudo bem, eu vi aquele negócio, saí, não aconteceu nada. Infelizmente, eu não peguei nada. Quer dizer, infelizmente, deixa eu bater aqui. Não, graças a Eu Deus. não, é porque eu gostaria de ter um IgG alto para ter anticorpo, etc e tal. Eu também, mas Mas, não tenho. Já sei lá. fiz exame e não tenho. Eu também não tenho. Eu já fiz exame todos os anos. Aí eu tô na Europa. Só que eu voltei de Varsóvia. Não, eu voltei de Varsóvia via Roma em Pô. março. Aí cheguei em Roma lá, cidade vazia. Ligo para o escritório. No escritório, o pessoal falava assim: Henrique, você quando chegar, você vai fazer uma quarentena? Eu falei: vocês estão de brincadeira? Lógico que não. Pô. É porque naquela época era assim. A Europa, eu estava num mundo à parte. Nada estava acontecendo. E aqui no Brasil, aquela coisa de televisão, pá, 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 aquela, todo mundo morrendo, minha irmã com medo, todo mundo. O pessoal do escritório, meu Deus, aí você vai ficar. Aí eu ainda fui grosso, eu falei: quem não quiser me ver, que saia do escritório e fique em casa. E era meu aniversário. Aí eu cheguei, tinha um bolinho de aniversário, lá no escritório, você sabe, tem aquela coisa de uma sala de reunião de vidro, eles botaram o bolinho dentro. Ficou todo mundo dentro da sala e eu do lado de fora, assim, atrás do vidro, porque ninguém me deixou entrar. E aí, depois disso, a gente fechou lá o escritório, quer dizer, ficou todo mundo em home office. Por quê? Para não causar problemas de pessoas, quer dizer, saírem de não sei de onde para lá, transporte É. público, etc. E a gente, trabalhando de home office, dá para segurar. A gente faz consultoria, faz tira Olha o as Google, dúvidas. né, para ver como é que vai chegar nos lugares. Que é quase, quase sempre a gente se ferra, porque vamos abrir um hotel maravilhoso, em Bodrum, espetacular. Como é que chega lá? Não chega. Ah, então tá. Não, mas pior que chega, agora chega. Você pode chegar em Bodrum por Paris, você faz uma Rio, Paris, Paris, Istambul direto. E aí tem Bodrum, Londres direto. Então, tem alguns lugares no mundo. Eu estou falando da Turquia porque eu sou apaixonado pela Turquia. Não, eu sou louca para ir à Turquia. Agora, o problema é chegar lá. Então, quando faz um pit stop em Paris ou Londres, pode. Para trocar de Você tem que ficar no aeronave, aeroporto. a Você tem que ficar no conexão aeroporto. pode. Conexão pode. Você não pode sair do aeroporto. Tá. Então tá tudo certo. É que A TAP quando a também gente foi pode. ao Líbano, a gente foi via Frankfurt. Que é ótimo. Só que E aí fomos via Frankfurt. agora a Lufthansa não tem voo Rio-Frankfurt. Ele só tem Rio, São Paulo, Frankfurt. Mas É, como você está foi morando aí isso. nessa cidade, como você está em São Paulo mesmo, não adianta É, nada, não. para mim tá fácil, mas o pessoal que foi comigo, que era do Rio, que todo mundo do Rio, vieram todos para São Paulo e daqui a gente partiu É, eu para adoro a Lufthansa. Frankfurt e Frankfurt para ali, para Beirute. E eu quero é Beirute de novo, eu preciso é Beirute de novo, não posso. Mas eu preciso ir à Essa Turquia história da. também, algum dia.
Ué, você pode fazer Turquia e Líbano. Aliás, o Líbano está aberto. Líbano está aberto, Turquia está aberta. Olha Mas o só. Líbano está num momento dramático. Dramático. Além do Covid, Dramático. tem a falta Dramático. de alimento, tem além, já estava ruim antes da explosão, por conta da própria falta de grana, da crise econômica. Com a explosão, então, danou-se. Agora ainda teve um incêndio a semana passada. Enfim, É, não, é muito não é triste. o momento de ir ao Líbano, mas que era maravilhoso então andar naquela baía, naqueles restaurantes ali na beira. Nossa, que coisa Zeytun Bey. Zeytun Bey. maravilhosa, né? Maravilhoso, meu Deus. Eu fiquei no Four Seasons que é ali e tem do lado o Fenícia, Eu que é fiquei no um hotel lá. Fenícia. Ah, ótimo. Então, é bem, bem Nossa, libanês. A uma menina do coisa Fenícia maravilhosa. Aí teve um é super dia pró-Brasil. que o guia me mostrou, falou com a gente que na parede tinha uma obra de arte, tipo uma mandala. Aí eu falei, nossa, que bonito. Ele falou, mas essa mandala foi feita para tapar as balas, porque a parede era perfurada da guerra, então fizeram a mandala. É uma coisa louca, assim, eu tenho foto, eu filmei muita coisa. Nossa, eu fiquei muito emocionada, sabe? Me emocionou Quando a muito. gente foi para Amchit é a cidade da minha família, que é onde todo mundo está lá. Aí o esse Tony Lahoud, ele falou assim: deixa eu mostrar para vocês o que eu fiz agora, que é um restaurante. Aí ele chegou no restaurante e falou: olha, quando a gente foi cavar aqui, a gente descobriu isso. Ele é um labirinto de antigo, de uma muralha antiga, cheia de um mosaico, assim, maravilhoso, entendeu? Então, você está em cima da história. É muito lindo. Eu É adorei, adorei impressionante, também. né? Essa sensação de que você está andando pela história, em cima da história, embaixo da história, do lado da história. É muito forte, é muito emocionante. Eu fiquei Eu muito sinto a mesma. encantado. Você sente a mesma coisa na Turquia, quando você vai para Éfeso, etc. e tal. É muito, muito forte também. Muito lindo. E aí, quando você estuda, vai para o curso da Monique, estuda o Império Otomano, que é o império mais longevo, 700 anos, começou em 1200, você vê a criação da Turquia, você quer mais ainda, você quer ir para Bursa, você quer ir para não sei aonde, uma cidade que você nunca Ela é ouviu falar. professora de história? Como é que ela chama? Vou Ela é procurar. historiadora, Monique Benoliel, ela é historiadora maravilhosa. Monique Benoliel? É o mesmo nome da Monique do buffet. Eu sei, mas não é ela não. Incrível. Porque ela é historiadora, ela dá aula na Fundação Getúlio Vargas. Quer dizer, eu Ah, estou eu falando que sei, não eu é, eu estou conheci, falando que eu não tenho um é, nem sei. amigo. Eu tenho um amigo no Líbano chamado Roberto Catulab. Ele é do Paraná. Do Maringá, e ele é libanês, ou ele é do Paraná, mas na verdade é libanês. Enfim, ele mora em Beirute, é professor da Universidade de Beirute, e escreveu um livro agora sobre as viagens de Dom Pedro ao Egito, Dom Pedro II ao Egito, acho que pode até estar por aqui o livro. Está. Porque de noite eu vou fazer uma live, vou ficar, porque que eu estou cheia de livro em volta? Porque eu faço uma live toda noite, às 8 da noite, chamada Clube da Notícia. Que é uma live, é um grupo de conteúdo fechado onde eu discuto as notícias do dia. E ontem eles me pediram para dar sugestões de livro. Então eu peguei um carrinho desses, carrinho de alumínio, assim, que a gente tem. Costuma ter em casa, tipo um carrinho de bar, e coloquei um monte de livro. Olha aqui. Esse livro é incrível, Henrique. Ele conta as viagens de Dom Pedro ao Oriente Médio, África do Norte, de Gente, eu vou ler 1971, isso. 1871 e 1876. Dom Pedro é responsável pela grande imigração libanesa no Brasil. Ele incentivou os libaneses a virem para o Brasil. É incrível a história. Ele é um professor também, ó, Roberto Catulab. É maravilhoso. Eu conheci aqui em São Paulo, ele é de Maringá, no Paraná, e dá aula mora em Beirute, e é diretor do Centro de Estudos e Culturas da América Latina na Universidade de Saint-Esprit-de-Calais. Sabe que a minha pronúncia é péssima, mas ele é ótimo. O cara é ótimo. Tem entrevista dele aqui no meu canal. Eu até queria fazer depois da explosão, mas ainda não fiz. Eu fiquei achando tão violento aquela história que eu não sei se convém. Mas eu fiz sobre o livro. O Henrique. E aí, a pessoa, não tendo que ficar na Eu acho que quarentena, eu estou falando o nome incentivou da mais. Monique. Estou falando o nome da Monique errado. A Luciana está aqui Aliás, tem um monte de gente aqui pedindo um monte de perguntas, mas é pelo. Olha que engraçado, que chatice vocês tiraram os comentários. A Tania.
A Tânia, tirei. Não, eu vou explicar. A Tânia, desculpa, eu tirei os comentários, sim, eu tiro em todas as minhas lives. Vou explicar por quê. Porque as pessoas passam, metade tem umas pessoas, por exemplo, metade das pessoas estão interessadas nessa conversa nossa, é muito legal. A outra metade quer fazer campanha política. Então, Oi. defende a candidatura de alguém para 2022 e tem aquele negócio do fora fulano, que me torra a paciência, eu não tenho paciência. Porque eu estou Boa. falando de outra coisa, entendeu? Se eu estivesse falando de política, mas não estou, entendeu? Aí eu acabo tirando os comentários por causa disso, porque as pessoas não se tocam do assunto. Se ficasse todo mundo falando de turismo e tal, seria ótimo, entendeu? Não, O maravilhoso. que que as pessoas estão Ah, perguntando aí para a gente aqui, saber? a Luciana, que é essa minha amiga que viajou comigo, ela fala: o nome da Monique não é Benoliel, é Monique Sohachevsky Goldfeld. Ela é Benoliel de solteira. Goldfeld. É, Eu vou Goldfeld. procurar, né? Me passa o contato dela depois, que eu vou pensar Eu te numa passo, forma. lógico. Seria ótimo, né, aprender alguma coisa com ela. É, Eu eu adoro adoro. história. A Tani quer ir para o Irã com a gente. Eu quero viajar com a Tani, pelo seguinte: viajar com a Tani é um sonho. É igual viajar com você, assim. Topa tudo, vambora, não sei o quê, não sei o quê. E a Tani tem o mesmo ritmo que eu. Então a gente fala, a gente foi para Barcelona, e aí o cara falou: ah, Barcelona, vocês precisam de 4 dias, não sei o quê. E 1 dia e meio a gente já tinha feito a cidade inteira, andado inteiro, não sei o que lá. Aí vamos para Paris, ela é papapapum, Ela é espetáculo. papapá, mas ela tem muita prática de viajar, né, também. É ótimo. Quer ver? A Mara, tem a Mara. Aí tem assim, uns passageiros, tipo Mara, que é uma passageira, Mara e Márcio, que viajam o mundo inteiro. Eu, quando não conheço o lugar, eu ligo para eles. Porque eles sabem o mundo. É verdade, tem passageiro que Que dá aula, né? inacreditável. Dá aula. Eu adoro isso. E são pessoas de espetáculo. Olha só, lugar. Todo mundo aqui, abre o celular, isso é porque eu não estava conseguindo. Ô Henrique, me diz uma coisa, e precisa de vacina nesses lugares? Você acha que Então, quando sair a vacina do Covid, você acha que todo mundo vai exigir vacina? todo mundo, acho mesmo. Eu acho que vai ser uma igual a vacina de febre amarela. Quando você tem que tomar a vacina de febre amarela quando você vai para alguns lugares assim do mundo. Por Então, exemplo, quais? por exemplo, você vai para África, vacina de febre amarela. Você vai para a América do Sul, todos os países da América do Sul, você precisa de vacina de febre amarela. Você vai para Bolívia, você vai para Venezuela, você vai para qualquer lugar, vacina de febre amarela. Que é uma carteirinha que antigamente a gente tinha que tirar a cada 10 anos. Aí descobriram que você fica inoculado uma vez, você não precisa tirar de novo. E aí passaram a ser, essa carteirinha passou a ser vitalícia. Então, a vacina de febre amarela vai ser assim. A do Covid, o que eu, aí é um achismo total, mas eu acho que faz sentido. Se sair uma vacina, que eu espero que sim, a gente vai ter que apresentar a vacina. Se a vacina for assim, válida por 3 meses, válida por 6 meses, você vai ter que fazer isso. Então, é uma coisa. Revacinado. Você vai ter que revacinar. Agora, Mas estão me perguntando aqui. eu estou entrevistando muita gente, de muitos médicos, infectologistas, pesquisadores de vacina e tal. E o que eu estou sentindo é que só, quer dizer, o que eu estou sentindo não, que eu tenho de informação é que é só em meados de 2021 para lá. De maio, junho para lá. Eu não tenho a menor ideia, e eu espero realmente que eles foquem nisso e tomara que esse negócio saia, porque a gente vai se sentir muito mais seguro. Agora, por enquanto não temos, fazemos o que temos. Então, É. o que temos é isso, tomar cuidado, etc e tal. Marcando aqui, pedindo aqui o seguinte: os voos da Gol de São Paulo para o Rio estão lotados até não poder mais. É verdade. Isso é uma loucura da companhia aérea. Isso aí eu acho que eu por acaso não faria, não pegaria um voo lotado de jeito nenhum. Não quero ficar no meio de tanta gente. Eu vou falar duas ou três coisas que são muito importantes. O Mas avião. então você teria que comprar dois lugares? Não, na verdade, a gente tem que fazer uma coisa contra. Tem que escrever para a companhia aérea. Não é possível que uma companhia aérea tenha uma. Dois pesos, duas medidas. Eles Se não por um têm lado. paciência, Henrique. Não adianta. Mas tem que Dinheiro, ter. a ganância é maior que tudo. Não pode. Tem que ter. Isso aí é uma coisa que tem que acontecer. Não adianta. Não, assim, cabe a nós, viajantes, e a nós, agentes de viagens, fazer esse tipo de intermediação. Eu acho uma loucura isso.
Então, o que que eu posso falar do avião? O que que eu estudei do avião? A gente faz parte, assim, as companhias aéreas internacionais chamam a gente para conversar do que eles estão estipulando, sabe? Então, tem o novo filtro, quer dizer, não é um novo, é um velho filtro que ninguém sabia que o filtro filtrava 99,9% de tudo, que é um tal de HUP, é um high. Ai, peraí, eu até anotei o nome aqui. É uma coisa, uma sigla engraçada. É isso. Filtro, HEPA, High Efficiency Particulate Air, que ele pega de alta eficiência. E aí ele vai, tem um, como o ar do avião é 10% só de umidade. É por isso que a gente fica tão seco no avião. Ah, Então, tá. junto com a falta de umidade, mais O essa filtro. coisa desse filtro, então o avião parece uma sala de uma UTI, de tão limpo, entendeu? O ar do avião inteiro muda a cada 3 minutos. É, pois é, me falaram isso, é verdade? É Não foi verdade. meu filho que me falou, achei que era a loucura dele. Não, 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 é verdade, E verdade. não foi Agora. nenhum outro especialista que me falou isso. Eu tô aqui, a Tanita está escrevendo aqui, isso também está acontecendo na Rio Salvador, está sempre lotado, é isso aí, mas é uma loucura isso. Loucura. Me Eu acho falaram uma que loucura, eu acho. Brasília, Rio, meus amigos estão fazendo, estão horrorizados, porque diz que é uma loucura. Brasília e São Paulo também diz que é lotado. Não, é como Agora, se não tivesse doença nenhuma. Essa que é a essa verdade. consciência tem que partir. Quer dizer, a gente tem que cobrar e a consciência tem que partir dos empresários. Porque eu vou te falar do outro lado, do lado dos hotéis, tá? Vou falar dos hotéis brasileiros e de fora. Hotel de fora, por exemplo, em Cancún, esse que eu falei, o Mizuki, o Essência, o Pitoluma, etc., eles estão funcionando com 40% de ocupação a 60% de ocupação só. Não é que o hotel sempre tá lotado, não, não está lotado. O hotel está operando com metade da ocupação. Por isso está lotado, por isso não tem disponibilidade. E eles estão levando a sério, não estão fazendo isso. Aqui no Rio é a mesma coisa. Copacabana Palace fechou a torre do coisa e está funcionando com o hotel aqui. Então, um hotel que funciona com 90 quartos, Eu vi no lugar de 109. ontem o hotel Tangará passou a abrir aqui em São Paulo. Ele Isso. estava com 75% do, sei lá, se ele tiver com 40% de ocupação, ele já abriu com 75% desses 40%. Ocupados por gente de São Paulo mesmo que quis passar o fim de semana lá, para ter a sensação de viajar, né? Mas o Tangará, por exemplo, o Tangará, por Eles fizeram um acaso. restaurante ao ar livre, super bonito também. É lindo, Eu vi na e tem TV, uma. não vi pessoalmente. Não, é sensacional. O Ernesto, que é o cara do Tangará, que representa o Tangará, ele é um cara que ele vai mandando informação para a gente. E o Tangará é um espetáculo. Você já foi lá? Não, não foi. Você tem que ir. É um resort dentro da cidade de São Paulo. É bem Nossa. legal. É muito bonito. Tem uma parte, tem uns quartos, tem Ah, meu Deus, umas travou. varandas, um quarto tem umas varandas, tem uma, é bem bonito, parece um hotel francês, quer dizer, parece um palácio no meio de São Paulo, não tem tanto. Ah, A bom. localização é um pouco longe, né, que a gente está quase fora de São Paulo, na minha cabeça. Porque para mim, São Paulo é aquela aquele centrinho, mas eu não, você morando em São Paulo agora, você deve estar conhecendo bem mais, mas Estou eu não conhecendo muito, consigo. não, porque tenho que ficar presa dentro de casa por causa dessa pandemia. Mas sei um pouquinho mais do que eu sabia antes. Mas Então, os olha só, hotéis, mas então, estão respeitando. então, Me não falaram respeitei muito. que os cafés da Então, manhã, por exemplo, são agora no quarto, né? não é só no quarto, não. Tem embaixo também, mas não tem buffet. A maior parte dos hotéis não faz buffet. Então você vai, senta e você é servido e com distância de mesas. Eu tive uma passageira que é muito amiga minha e é uma cliente espetacular. Ela fala com sotaque francês. Ela falou: Henrique, vou para Istambul e vou para Bodrum. Aí chegou em Bodrum. Ela falou: eu queria fazer uma reserva nesse restaurante, nesse. Aí o cara falou: olha, não está dando, está lotado, não sei o quê. Ela falou: como está lotado? Mas é porque o restaurante funciona com metade da ocupação. Lotou, lotou. Eles realmente levam a risca, mas conseguiu, a gente consegue dar uma ajeitada, faz room service, faz alguma coisa. Isso é café. Outra coisa, a parte de luvas,
álcool gel, etc., passou a ser uma obrigatoriedade, quer dizer, em todos os lugares, tanto aqui quanto lá. E o teu álcool gel no bolso, que você tem o tempo todo, É, que a tua o mão já tempo deve estar todo. toda ressecada, como a minha, que você tem que pegar aquele álcool gel. Tem que usar muito hidratante, né? Eu tenho hidratante e Isso, o álcool então. gel aqui, tudo do lado, o tempo Álcool gel, todo. Giovanna Baby, que tem aquelas bolinhas assim que você bota assim, esfrega a bolinha. E aí, mais coisa de hotel, por exemplo. Quando você vai, você faz uma reserva no hotel para 9 quartos, por exemplo, que eu estava fazendo. Eles não aceitaram. 9 quartos. É, não, em hotel pequeno. Porque tem hotel, por exemplo, Tancamana aqui perto, que é um hotel maravilhoso na Serra, eles têm 16 quartos. Então, eu não posso fazer 10 quartos, eu fazer 10 quartos, porque lotou o hotel. Não tem mais do que eles estão abrindo. A pousada literária, que é em Paraty, é linda, mas o que acontece? Não tá, você não pode pegar um hotel todo. Então, os hotéis aqui no Brasil estão realmente Então, realmente cumprindo a seguindo, regra. que é o que a gente precisa. A companhia aérea, não. A gente precisa fazer alguma coisa. O Luiz Gustavo tá dizendo aqui que o voo de ontem foi insuportável. Não tinha um lugar vago. É isso aí, parecia. Sabe o que Que parecia? voo que foi? Parecia Guarulhos, Rio. Tá vendo? Um voo, nada, nada, nenhuma pessoa, nenhuma coisa. Tá assim, tá tudo assim. Todo mundo que tá viajando tá me contando isso. Que os voos estão absolutamente lotados. Acho que aeroportos lotados, sem menor. Quer dizer, no Nada. máximo a máscara no pescoço, no No queixo. queixo, é isso. É. É uma loucura isso. Agora tem que ficar no avião o tempo todo de máscara? Tempo todo. O tempo Eu não todo. E consigo. quando eu vou, tipo, São Paulo, Dubai, que são 15 horas, né, de voo, você fica 15 horas de máscara. E tem que trocar, a cada 4 horas você troca a máscara, vai trocando. Um perrengue, né? É um perrengue chique, mas é um perrengue. É um perrengue. Agora vamos fazer o quê? É isso, é o E o que que temos no vamos momento. fazer no Réveillon, no Carnaval, nessas datas que a gente tradicionalmente, né, viaja? E então tem umas coisas engraçadas assim. Você sabe que eu estou em turismo a vida inteira, né? A vida Aí, toda, desde que era guia, né? desde que eu era guia, isso mesmo. Aí o Fábio, que é meu sócio lá no escritório, e a minha irmã também, todo mundo pensando: o que que a gente vai fazer? O que que não vai fazer? Blá, blá, blá. Criamos um tal de Plantel Vilas. O que que é Plantel Vilas? É super engraçado. A gente tinha, há muito tempo atrás, a gente alugava a casa das pessoas, dos clientes, para clientes. Eu só alugava de cliente para cliente. E aí, esse negócio desenvolveu de uma tal maneira que agora a gente tem um portfólio de vilas espetacular. A gente faz para agência de viagem, a gente vende para agências. A gente tem uma operadora lá no escritório que só faz isso. E aí, o grande lance está sendo Angra dos Reis, casa para ficar você, a família, dentro da sua casa. Aí você aluga uma casa, aí você aluga a casa até na Turquia. Você aluga a casa, agora a gente tem casa no mundo inteiro. Porque Que virou barato! uma nova tendência, que Ai, é quero alugar uma casa na Turquia. Preciso ganhar na loteria antes, mas se eu Não, ganhar, vou nessa. não, não, não. Não, não. Você precisa ganhar uma loteria se você quiser alugar uma casa em Angra. Na Turquia é mais barato, né? De graça. Olha, vamos para a Turquia agora. Você aluga umas Nossa, duas eu casas na queria Turquia. muito ficar numa casa na Turquia, muito. Eu tenho uma amiga também, que é cliente e amiga, que ela tem uma ilha em Angra dos Reis. Ilha. Uma ilha linda. Ah, a Sim. ilha. A Aí ilha da ele. Pesada. Linda, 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 linda. E ela falou: esse final de ano eu vou alugar, porque ela chama família. Eu falo: aluga essa ilha, pelo amor de Deus. Ela fala: não, não vou alugar, vou ficar com a minha família, quero a minha filha, não sei o quê. Dessa vez ela falou: vai alugar. Eu tenho que vender alguma coisa na minha vida, pelo amor de Deus. Aí pronto, já tem gente que tá ficando na Ah. fila. Essas são opções. Isso é uma coisa. Réveillon. Outro Réveillon interessante: México. Bem interessante. Olha. Bem interessante. São Paulo, México direto. Uma semaninha só, Réveillon, etc e tal. Outra cliente e amiga também está fazendo São Paulo, Dubai. Vai passar o Réveillon em Dubai.
Dubai, Maldivas, vai passar uma semaninha em Maldivas, volta e volta para o Brasil. Olha que maravilha. Olha, Ela a boa família toda. ideia. O que está acontecendo, assim, os aeroportos, você tem que ir contra a aglomeração, você tem que ir contra essa coisa toda, é uma chatice, né? Pelo amor de Deus. É. Mas Tudo é uma chatice, mas você tem que se proteger. né? Se Não tem uma jeito. companhia aérea não tá cumprindo com o que deveria, que é o básico de te transportar daqui para lá sem te matar, porque você fica dentro do avião, fica do lado de 50 mil pessoas. Aí uma mané qualquer tem um problema, ou é um transmissor, pode acabar com a sua vida, ou não. Então tem gente. Pode acabar com a sua viagem, com tudo. E o problema também, Henrique, é que se você adoece na sua cidade, por exemplo, se eu adoecer, eu Isso não aí. sei, cadê? É isso mesmo. Eu sei que No você estava Rio falando. ou em São Paulo, você sabe Você que tem qualquer tempo, coisa vai né? procurar o hospital que você vai, o seu Você vai plano de ter teu saúde filho, você vai ter cobre, mesmo que isso. você tenha um seguro de saúde, e é claro que eu não vou viajar sem seguro, que eu não sou louca, Não vai mas ver. mesmo assim Nem você pode não tem mais. um médico lá. É diferente, né? Ficar doente em outra Não. cidade, claro. Vai para Antalya. Vai para Antalya ou vai para Sumba. Chega em Sumba. Sumba depois da Indonésia. Chega em Sumba e fica doente em Sumba. Você vai fazer o quê? Vai ligar para o Henrique, né? Falar: Henrique, pelo amor de Deus, me tira daqui, pô. Me tira daqui. A Tininha, que Ah, estava viajando Deus. agora no início da pandemia, a Tininha me ligou, ela estava no Irã. Aí ela falava assim: Henrique, me tira daqui. Aí eu tirei a Tininha via Rússia. Olha que maluquice. E eu estava em Varsóvia. Eu falando com ela de um lado. Como eu te falei, faz parte do grupo de viajantes que são inacreditáveis. Assim, Tininha é uma viajante que vai para a África do Sul, vai para a África do meio do nada, Ai, vai para a coitado. Etiópia. Henrique, eu estou querendo ir para Etiópia. Para onde? Para Etiópia. Aí eu nunca fui à Etiópia. Então eu falei, eu vou ter que estudar Etiópia. Então você vai e me avisa. Tem poucos lugares assim que eu ainda não fui, né? Mas eu. Deve ter muito Não, é poucos mesmo. Agora, verdade. os cruzeiros também estão suspensos? A maior parte dos cruzeiros está suspensa, sim, por causa da aglomeração. É verdade. Agora, alguns cruzeiros estão vendendo, não só cruzeiros, tem algumas agências que são malucas, que estão vendendo pacotes, assim, você fala, ah, você comprou um pacote, você pode viajar quando você quiser, na hora que você quiser. É tudo pegadinha, você tem que dar uma olhada boa, porque essa última agência que faliu agora, teve um monte de agência falindo, ela vendeu pacotes Outubro, setembro e outubro, não custava nada, custava R$ 1.300, Nova York, uma semana, passagem e hospedagem. Lógico que não ia ter, bota na É, cabeça, mas gente. aí Não. também você tem que botar a sua cabeça para funcionar, né? Ou então aquele provérbio, santo quando vê muita esmola, desconfia. Muitas molas É o desconfia. mínimo, né? Agora, tem umas agências fazendo viagens muito interessantes, que é no mesmo lugar, né? A pessoa pega o avião, fica 7 horas dentro do avião, ganha brinde, comida e tal, e fica vendo os pontos turísticos da África do Sul, sei lá de onde. Não tem isso? Agora está na moda Online. também. Ué, tem Fantur, sabe o que é Fantur? Quando Sim. as agências de fora convidam a gente, é um Fantur pelo computador. Que, ó, aí você fica olhando, não sei o quê. Agora, você sabe uma coisa que também tem que. Vocês têm que. Tem que o passageiro tem que ter uma agência de viagens que ele confie. Um agente de viagens que ele confie. Por quê? Vai abrir a África do Sul, não é isso? Agora, em outubro. Na África do Sul, a gente tem um representante maravilhoso. Tem vila maravilhosa, a gente é virtuoso, aí tem tudo. Aí você pega, o que que a gente vai fazer e está fazendo? A gente pega o telefone, liga para o Pernil e fala: querida, o que que está acontecendo? Como é que é isso? A pessoa vai chegar, aí no aeroporto, ela vai levar 3 chibatadas, 4 coças e vai sair correndo com a máscara na cabeça, ou então vai chegar e vai ter só uma coisinha. Eu tenho que saber, porque os procedimentos, sabe, são diferentes. É, tem que tá tudo diferente, né? Lógico, o procedimento quando eu fui agora, eu fui para o Laos, eu tive no Laos, no Camboja, etc. e tal. E eu cheguei no Laos e eu tenho eu quebrei a perna e botei uma coisa de aço na perna, né? Ah, Aí eu cheguei, o cara passava aço, não é titânio, sei lá o que que é isso. Aí titânio. o cara passava a maquininha fazia pi, pi.
Aí eu falava, olha, tem uma. Aí eu explicando, cara, na língua local, em inglês, tentando fazer isso. Olha, quebrei, broken, não sei o quê. Aí o cara fala, não, não, não. Aí faz pi, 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 pi. Bom, isso. Procedimento lá é que quando apita demais, alguma coisa eu devo estar escondendo. Então eu podia estar escondendo uma espingarda dentro da minha perna, sei lá. E aí eu fui levado para a salinha, viram que não era nada daquilo, eu mostrei o raio-x, etc. e tal. Agora, de agora em diante, você vai chegar no lugar, o cara vai ver a tua temperatura, primeiro. Em alguns aeroportos, eles fazem o teste de Covid mesmo, o teste de Covid o PCR. Você fez o PCR? Não, eu Enfiou o que fiz o pegou de na nariz? sangue. Não fiz É, aquele do cotonete. então, você fez o IgG e o IgM. O É, IgG e o IgM, foi o quê? esse que eu O fiz. IgM, isso. Mas o PCR é um cotonete desse tamanho, assim, uma coisa desse tamanho, que ele É, diz bota que é no uma seu coisa nariz. horrível também, né? Parece que tira metade do seu cérebro e bota, não sei o quê. E eu espirro sem parar. E tem um que é também na garganta, que ele bota na garganta e faz. Esse PCR, em alguns lugares, o resultado é no mesmo dia ou 24 ou 48 horas depois. Se eles desconfiarem de você, que você está com, de novo, aquela coisa, teu olho está vermelho, que você passou 15 horas, ou você pode estar com febre, é o que acontece. A gente tem que se adaptar aos novos protocolos. É E os verdade. novos protocolos estão mudando a cada. Exatamente como eu falei dos países. Ontem era 42, hoje é 44, amanhã pode ser 51, etc, etc, porque tem mais 7 países que estão para abrir ou não. Isso a gente estuda a cada dia. Então a gente. O melhor é Aqui. a gente alugar mesmo uma vila. Isso, maravilhoso. Nossa. Tem que falar com a Carla lá no escritório. É uma Carla, arroba casa de Cantel alguém Turismo. ficar ali, né? Juntar Maravilhoso. aquelas pessoas e. Não, junta as pessoas e pega a ilha da Irene, né, que ela finalmente vai alugar. Nossa, vai fazer a família dela, né, essa delícia. E Ah, ou meu vai para Dubai, Deus. Dubai no ano novo, porque Dubai você sabe que é verão e inferno, né? O inferno é julho e agosto, que é 50 graus. E verão, que é o final do ano. Mas o verão é um verão bom, 20 e poucos graus, assim, é muito bom. Então No é um bom ano. Réveillon? Réveillon. Nossa, É então um meu sonho de verãozinho. consumo vai passar a ser esse. Pronto, vamos? Vamos. Henrique Jaimovic, adorei, estava com uma saudade enorme de Eu você. também, Eu estava queria muito com saudade. fazer essa pauta assim, sabe, com esse clima, da gente saber que tem um novo tempo e que a gente tem que se adaptar a ele, não adianta brigar com isso, né? O É, importante imagina. é permanecer saudável, isso que é importante. Fora permanecer saudável, segue o teu coração, segue a tua. Você tem que ficar confortável. E não adianta eu virar para você e falar, você tem que viajar. Não, acho que não. Você vai viajar, você vai procurar e a gente vai achar uma viagem que entendeu? Se encaixa o que a gente quer. Tá certo. Prazer enorme, enorme, É enorme. enorme. Beijão pra você. Beijo, beijo, Até a querido. Adorei. próxima. Quando é, Beijo. pessoalmente, eu espero, né? Que um dia a gente se encontre, a gente possa se encontrar. Sem abraço, assim, ou com abraço. Com abraço, beijo. É, eu já quero abraço, que eu já sou melosa, mas eu já sei Então que somos abraço vai dois. demorar, mas tudo bem, eu espero. Somos dois. Beijo. Beijo, querido. Obrigada.